TVC, a TV do Correio da Manhã. Olá, começamos mais um Correio Petropolitano na TV. Hoje é sábado, 16 de março. E você vai ver a seguir. Hospital de Clínicas Nossa Senhora da Conceição decreta superlotação do setor de emergência. Bebê de 6 meses é esquecida no Centro Educacional Infantil de Petrópolis. Secretaria de Educação diz que assunto da criança esquecida em SEI é passado. Caso de atropelamento na rua Doutor Saerp, em Petrópolis, é enquadrado como tentativa de homicídio. Vereador flagra focos de mosquitos no Parque Cremeri e aciona a prefeitura no combate ao Aedes aegypti. Agora, no Correio Petropolitano na TV. Quem precisou de atendimento no Hospital de Clínicas Nossa Senhora de Conceição, em Três Rios, na última quarta-feira, precisou esperar. A unidade encaminhou uma nota de superlotação do atendimento no setor de emergência do Sistema Único de Saúde, o SUS, o que tem causado demora na realização dos atendimentos. A informação foi divulgada na quarta-feira. O setor de emergência para atendimentos do SUS, o Sistema Único de Saúde do Hospital das Clínicas Nossa Senhora da Conceição em Três Rios, está superlotado, afetando os atendimentos da unidade. A cidade, que tem 78.345 mil habitantes, vive um surto de dengue. Em 2024, foram mais de 1.090 casos e uma morte confirmada pela doença, segundo os dados do Ministério da Saúde. De acordo com o hospital, as macas e os leitos de UTI já estão sendo utilizados e, por isso, a unidade pede que a população só procure o hospital vinculado aos atendimentos de emergência do SUS em casos de extrema urgência, visto que os critérios para os atendimentos são realizados de acordo com a classificação da gravidade clínica. Por meio das redes sociais, o secretário de Saúde de Três Rios informou que pretendem ampliar o número de leitos na cidade, mas não informou quando essa ampliação será realizada. Junto com a Secretaria Estadual de Regulação, estamos trabalhando para regular esses pacientes para a rede referenciada necessária para todo atendimento à população. E venho enfatizar que 30% dos atendimentos que hoje estão na porta de entrada na rede de urgência e emergência do hospital são de pacientes de outros municípios. Em nota, o hospital ainda informou que os atendimentos sem gravidade devem ser realizados nas unidades básicas de saúde, as UBSs, e unidades de pronto atendimento, a UPA de Três Rios. Nós questionamos a Prefeitura de Três Rios sobre os atendimentos e a garantia deles à população. Mas até o fechamento desta edição, não obtivemos retorno. No dia 7 de março, uma bebê de apenas 6 meses foi esquecida dentro do Centro Educacional Infantil Irineu Marinho, na região de Correias, em Petrópolis. Ela ficou trancada dentro do SEI após o horário de fechamento da unidade. Na última quinta-feira, dia 7 de março, Carol Pereira viveu um verdadeiro pesadelo. Mãe da pequena Maitê, de apenas 6 meses, Carol relatou por meio das redes sociais que a filha havia sido esquecida dentro do Centro Educacional Infantil Irineu Marinho, em Correias. No vídeo, ela conta que deixou a bebê na creche por volta das 7h10 da manhã e seguiu para o trabalho. Por volta das 4h30 da tarde, ela afirma ter ligado para a creche avisando que se atrasaria um pouco, já que o horário de saída era às 5 horas. Cheguei na Praça de Correias, era umas 4h45, 15 para as 5. Desci correndo do ônibus e fui correndo para buscar minha filha. Como o horário dela é até às 5, daria tempo de pegar ela no horário. No meio do caminho, eu encontrei com a tia Esté. A tia Esté me falou que minha filha não estava na creche, que a mãe dela tinha ido buscar ela e ela já tinha ido embora. Na hora, eu fiquei desesperada, porque a mãe dela sou eu e eu não tinha pegado ela. Então, na hora, eu fiquei desesperada. Carol afirma ainda que precisou voltar para casa por não ter créditos no celular. E então, entrou em contato com todas as pessoas autorizadas a buscarem a bebê na creche.
Todas elas afirmaram que não tinham buscado Maitê no Sei Irineu Marinho. Carol voltou a entrar em contato com a educadora Esther, que a orientou a ir até a creche e que já havia entrado em contato com a diretora, que também estava a caminho. Chegando lá, a diretora chegou desesperada, abriu o portão, abrindo tudo, e minha filha estava lá, né, sozinha, dormindo na creche. A sala estava um calor infernal, tudo fechado. Minha filha estava coberta de sapato e estava muito calor lá dentro, muito. Graças a Deus, a minha filha está bem, não aconteceu nada de mal com ela. De acordo com Carol Pereira, havia aproximadamente 30 funcionários no SEI no momento em que sua filha foi esquecida em uma das salas. Ela contou ainda que a menina ficou mais de uma hora em uma sala fechada e abafada. Diante do ocorrido, Carol afirma que vai procurar todas as medidas necessárias para que os envolvidos no caso sejam responsabilizados, para que situações como essas não voltem a ocorrer com outras crianças. Procurada, a assessoria de comunicação da Prefeitura de Petrópolis afirmou que o prefeito Rubens Bontempo determinou a exoneração e o afastamento imediato das servidoras envolvidas na denúncia de negligência. A nota diz ainda que a Secretaria de Educação já registrou o boletim de ocorrência na 105ª Delegacia de Polícia e abriu um inquérito para apurar o caso. O problema é grave e evidencia inúmeras falhas no sistema educacional de Petrópolis. Algumas educadoras nos procuraram para denunciar a situação enfrentada por aquelas que atuam nos centros educacionais da cidade. As funcionárias, que terão a identidade preservada, falam sobre constantes atrasos nos salários e também nos vales transportes, além da falta de funcionários para realizar todo o trabalho necessário e também que nunca recebem apoio psicológico, mesmo quando solicitado à direção. Justamente porque também faltam psicólogos. Eu espero que agora, com o que aconteceu lá no Irineu, que tenha uma visão melhor, sabe? Dentro desse tempo que eu fiquei na Secretaria de Educação, né, trabalhando para ele, sendo educadora, eu vi muitas coisas erradas como funcionária, como mãe, porque meu filho também estuda na rede. Então, assim, o governo do Bontempo precisa correr atrás desses prejuízos. Uma das denunciantes afirma que a profissional exonerada por conta do caso com a bebê Maitê chegou a pedir auxílio psicológico à diretora do Centro Educacional Irineu Marinho, identificada como Débora, por estar se sentindo esgotada, mas não recebeu a ajuda desejada. A denúncia aponta ainda que os centros educacionais não têm a estrutura necessária para receber os alunos, como alimentação e higiene básica. As crianças estão no SEIS comendo biscoito de polvilho velho, porque o setor de nutrição falou que as crianças não podem comer açúcar dentro da escola. Aí mandam lá biscoito de polvilho velho para a criança comer, um cacau amargo para fazer, a criança não come, joga fora. Pode ir, pode investigar isso que eu tô te falando. Vai dentro das escolas na hora do lanche para você ver a quantidade de comida que é desperdiçada, porque as crianças não conseguem comer aquilo que é oferecido. Os relatos apontam também que os educadores já vinham enfrentando problemas com a então diretora do centro educacional. As denúncias relatam discussões e ofensas, além da falta de produtos básicos como papel higiênico, gás de cozinha e até água. Algumas destas educadoras, inclusive, pediram demissão dos cargos no início deste ano. Eram duas meninas inexperientes, duas meninas novas que nunca tiveram filhos, que não sabiam cuidar de bebês. E ela falou que elas iam dar conta, sim, e deixou lá acontecer o que aconteceu. Tudo isso a secretaria estava sabendo e não tomou providência de nada. Educadora trabalhando sozinha com 9 crianças. Um dia, a gente ficou um dia inteiro sem luz, com um calor de 30 graus, sem um ventilador ligado. Como, por exemplo, recolha-se a sua insignificância. O meu salário é maior que o seu. Ela consegue fazer com que a gente fique coagido, com medo de falar qualquer coisa, né? Então, é impossível trabalhar com uma pessoa que não tem controle de si. Por duas vezes eu ouvi ela brigando com duas ex-funcionárias.
Exatamente uma semana após o caso da criança de apenas 6 meses ser esquecida no Centro de Educação Infantil Irineu Marinho, denúncias encaminhadas ao Correio Petropolitano informaram que a Secretaria de Educação foi até a unidade para informar aos funcionários que o assunto era passado. A denúncia chegou à equipe do Correio Petropolitano por meio de ex-educadores que atuavam na unidade. Maitê, de apenas 6 meses, foi esquecida no Centro de Educação Infantil Irineu Marinho na última quarta-feira. Logo após o ocorrido, educadores da unidade denunciaram as condições precárias de trabalho. Entre os problemas denunciados pelos ex-funcionários do Irineu Marinho estão, por exemplo, falta de apoio psicológico, horários de trabalho acima do permitido e ofensas por parte da diretora da unidade com os colaboradores. A gente não tem ninguém a recorrer. Entendeu? Agora, lá dentro do Irineu Marinho, eles colocaram o pessoal da Secretaria de Educação, estão falando para morrer o assunto, porque já aconteceu, já passou a vida nova, e vambora. Só que não é assim. Os funcionários estão passando pressão psicológica, os funcionários estão na exaustão, eles estão pedindo ajuda. Não é mais para a diretora, é para a inspeção. E aí, o que vai ser feito? Após a denúncia, a vereadora Júlia Casamasso compartilhou nas redes sociais um vídeo que alerta para a melhoria das condições de trabalho dos educadores. Esse fato precisa ser muito bem apurado, porque nossas crianças precisam estar seguras e bem cuidadas nas escolas e nas creches. Mas, por outro lado, é essencial pensar em melhores condições de trabalho para os profissionais de educação e em estratégias para evitar esse tipo de ocorrência. O Centro de Educação Infantil Irineu Marinho conta com 30 educadores e, após o ocorrido, a educadora responsável por Maitê foi exonerada e um boletim de ocorrência foi registrado na 105ª Delegacia de Polícia no Retiro. Desde que estas reportagens foram ao ar durante a semana, a nossa equipe voltou a pedir um posicionamento da Prefeitura de Petrópolis a respeito das denúncias feitas por educadoras da rede municipal, mas em nenhuma das ocasiões obtivemos retorno. O motociclista e a mulher, que estava na garupa e foram vítimas de um atropelamento intencional próximo à rua Doutor Saerp, na localidade do Morém, em Petrópolis, no último domingo, foram informados pela Polícia Civil que o caso está sendo investigado como tentativa de homicídio. A Polícia Civil informou que está procurando o motorista que atropelou de forma intencional um homem e uma mulher no último domingo, próximo à rua Doutor Saerp, na localidade do Morém, em Petrópolis. O caso está sendo tratado como tentativa de homicídio. Nas imagens publicadas pelas redes sociais, é possível observar que o motociclista estaciona e tenta se aproximar do motorista, que arranca com o carro em seguida. Aparentemente, ambos estavam discutindo. Acreditando que a situação tinha sido encerrada, o motociclista e a mulher que estava com ele na garupa se distraem por alguns segundos e são surpreendidos com o retorno do condutor, que acelera dando ré em direção às vítimas. O homem ainda consegue desviar do ataque, mas a mulher é atingida em cheio e chega a ser arrastada no asfalto, até o motorista decidir ir embora. Após o ocorrido, as vítimas registraram um boletim de ocorrência na 105ª Delegacia de Polícia. Nesse caso em específico, né, nós vemos por meio das imagens ali que não foi simplesmente uma inobservância na condução do veículo. O motorista teve a intenção deliberada de atingir o motociclista, né, e a garupa. Então, na minha visão, na questão jurídica, ali, a capitulação seria de tentativa de homicídio. Aí nós não estaríamos falando de um crime afeito à questão, né, do direito de trânsito, mas sim o motorista utilizou da máquina, né, utilizou do automóvel como instrumento para atingir, né, as duas vítimas que foram ali alboroadas pelo veículo. As cenas se espalharam rapidamente pelas redes sociais e geraram indignação à população. O culpado pelo atropelamento ainda não foi encontrado. No ano passado, o Instituto de Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro registrou 42 ocorrências de lesão corporal no trânsito.
a relação do trânsito sempre foi muito conturbada, né? Desde que iniciaram, inventaram o veículo, as pessoas parecem que extravasam sua raiva, sua ira na condução do veículo automotor, que é algo absurdo, né? Que as pessoas esquecem que elas estão com uma máquina na mão. Ali é um instrumento que pode causar, não só, como eu falei, uma lesão material, né, para outro, mas também a lesão física, né, podendo gerar até o óbito. Nós já tivemos aqui situações em que muitos clientes passaram ou foram vítimas, né, de um crime de trânsito ou respondem a algum processo relacionado ao trânsito, né? Por exemplo, um homicídio culposo na direção de veículo automotor, né? E as pessoas não têm noção, muitas vezes, que a sua conduta, uma conduta negligente, pode causar um resultado tão drástico como a morte de um terceiro. O caso agora, enquadrado como tentativa de homicídio, levanta ainda mais preocupações sobre a segurança nas vias de Petrópolis. Embora não seja o mês de conscientização do trânsito, essa reportagem que surgiu em relação ao evento nessa semana nos traz uma reflexão sobre a necessidade de termos mais paciência, dosarmos muitas vezes as nossas atitudes, porque numa atitude impensada você pode causar, né, até o perecimento da vida de alguém. Daí a vida não tem preço, a gente não tem como restituí-la, né? Então, assim, por mais que a pessoa esteja com raiva, respira fundo, pensa duas, conte de um até três e siga seu caminho, não busque confusão no trânsito, porque já, a gente já tem uma vida tão estressante, a gente for levar tudo a ferro e fogo, acaba acontecendo o episódio lamentável que ocorreu essa semana aqui em Petrópolis. Durante uma fiscalização realizada no Parque Cremerim, em Petrópolis, o vereador Eduardo Dublog flagrou focos de mosquitos. Após a fiscalização, o parlamentar acionou a Prefeitura de Petrópolis para o combate ao Aedes aegypti. O Parque Cremerim, que fica no bairro Independência, em Petrópolis, foi fiscalizado pelo vereador Eduardo Dublog. No local, ele flagrou uma situação alarmante: focos de mosquito da dengue proliferando em áreas abandonadas. O cenário, descrito como de alto risco, revelou a presença de mosquitos transmissores de doenças como a dengue, a zika e a chikungunya. O governo precisa ser exemplo. Como que o prefeito, que é médico, vai pedir para a população combater a dengue e o próprio governo, o próprio prefeito, não tem a capacidade, a competência de administrar um parque cheio de focos? Pô, gente, pelo amor de Deus. Nas instalações do parque, tanto na piscina interna quanto na piscina externa, foram identificados focos de água parada, que é ideal para a reprodução do mosquito Aedes aegypti. Além disso, os pedalinhos que estavam abandonados acumulando água também foram fonte de preocupação para o vereador. Diante da gravidade da situação e do crescente número de casos de dengue na cidade, que já ultrapassaram a marca de 1.000 prováveis casos, Eduardo Dublog enviou um ofício à Prefeitura de Petrópolis exigindo medidas urgentes de prevenção no local e um reforço no combate ao mosquito Aedes aegypti em todo o município. Quando o governo não tem moral para cobrar da população, eu sou obrigado a entrar em ação para cobrar do governo, que é o meu papel. Meu papel não é ser funcionário do prefeito. Eu sou vereador, vereador é fiscalizador. Então a Prefeitura de Petrópolis tem que tomar vergonha e fazer a sua parte, porque a população tem lutado para fazer a dela. A gente está vendo que as UPAs estão lotadas. Eles querem esperar o quê para começar a se mexer? A nossa equipe também procurou a Prefeitura de Petrópolis em busca de um posicionamento, mas mais uma vez não obtivemos retorno. E você vai ver depois do intervalo. Em meio ao caos no transporte público de Petrópolis, CPTrans pinta faixa de travessia para cães no centro da cidade. Prefeitura de Petrópolis utiliza recursos da Lei Paulo Gustavo e pede apuração de superávit financeiro. Petrópolis registra 96 acidentes de trânsito em fevereiro de 2024. Estado do Rio mantém tendência de alta nos casos prováveis de dengue. Enel Rio dá descontos de até 50% na renegociação de dívidas. O Correio Petropolitano na TV volta em instantes. Não é jornalismo de direita, é jornalismo direito. Correio Petropolitano. Tudo que seu jornal não deveria ter deixado de ser. Todos os dias, em uma banca perto de você. Enquanto você pensa que poderia ganhar igual aos homens, a Alerj faz.
As leis que você precisa, a Alerj faz. Baixe o aplicativo da Alerj e conheça seus direitos. Para ter mais qualidade de vida, conte com a maior rede de academias de Petrópolis. Aqui na Corper, com uma mensalidade, você utiliza todas as unidades. Centro, Bingen, Itamaraty e Itaipaba. Com planos a partir de R$ 89,00. E a academia oferece ambientes modernos para você cuidar da sua saúde com segurança. Os espaços contam com dezenas de aparelhos de musculação, diversos equipamentos para aeróbico e funcional. Além, é claro, de profissionais qualificados e uma extensa grade de aulas coletivas, que inclui dança, bike, jump, wolf fit, step fit, entre outras. Nossas estruturas são equipadas com salas de musculação e aulas coletivas, salas de avaliação física e nutricional, vestiários e estacionamentos amplos. Venha nos fazer uma visita e surpreenda-se! Rio de Janeiro, atração o ano inteiro. Tem descanso, tem folia, noite e dia, alegria, sol e praia, diversão. No prato ou copo, a festa, o bar, museu ou bloco. Show, cultura, história, gravado na memória e no seu coração. Rio de Janeiro, vem se apaixonar. Rio de Janeiro, vem se apaixonar. Cidades, maravilhas, campo, mata, serra e trilha, em estado de emoção. Tem Rio de Janeiro que você já ama. E o Rio que ainda vai conquistar você. Apaixone-se pelo Rio. Rio de Janeiro, vem se apaixonar. Rio de Janeiro, vem se apaixonar. Governo do Estado do Rio de Janeiro. Um bom jornal tem que ser direto. Tem que ser direito. Não ser de esquerda ou de direita. Mas direito. É ter coragem de informar a verdade e não impor a sua verdade. É respeitar a inteligência do leitor e vontade do eleitor. Correio da Manhã, um jornal que há 122 anos tem a coragem de ser direto e direito. Em uma banca perto de você. Mesmo diante da crise no transporte público de Petrópolis, quem circulou pela cidade na última quinta-feira pôde acompanhar uma iniciativa no mínimo curiosa, promovida pela Companhia Petropolitana de Trânsito e Transportes e acompanhada pelo secretário da pasta, Thiago Damasceno. Foram pintadas dezenas de patinhas de cachorro em uma faixa de pedestre localizada na rua Paulo Barbosa. A ação foi intitulada como Patadestre e tem o objetivo de fazer travessias especiais para cães na cidade. Mesmo diante do caos que os petropolitanos vêm enfrentando com o transporte público na cidade, a CPTrans, Companhia Petropolitana de Trânsito e Transportes, realizou a ação Patadestre, pintando várias patas de cães em uma faixa de pedestres na rua Paulo Barbosa, avenida de grande circulação e principal via de acesso ao terminal rodoviário do centro da cidade. Segundo Thiago Damasceno, presidente da companhia, o objetivo da ação é conscientizar a população de que cães também fazem parte do trânsito. A ideia do projeto é que ele traga uma conscientização, né, para um trânsito que seja mais consciente, né, da existência dos animais dentro do nosso trânsito e que principalmente o motorista, né, sempre que avistar um animal atravessando ou prestes a atravessar uma via, para que ele tome cuidado. Independente do transporte público, a gente também cuida do trânsito, cuida da fiscalização dos táxis, cuida de toda a sinalização da cidade, dos abrigos de ônibus e também, né, do trânsito. Né? Então, nesse sentido, né, é uma ação importante que a gente também não pode deixar de lado. Durante a ação, uma protetora de animais se apresentou ao secretário e à equipe do Correio da Manhã como criadora e idealizadora do projeto. Nós estamos aqui com a senhora Evana Bezerra, que se apresentou como a criadora do projeto e da ideia. E segundo ela, desde 2023, ela já levou e levantou essa ideia para a CPTrans. Boa tarde. Exatamente, no dia 14 de julho de 2023, eu perdi uma cadela. E na frente da CPTrans, atropelamento, eu fiquei muito triste como protetora de animais e tomei a decisão nesse mesmo dia de
pedir autorização da prefeitura junto à CPTrans a pintar as ruas com as patinhas. E dei entrada no dia 14 de julho de 2023 e somente agora foi aprovado. E eu cheguei a comentar com pessoas no Rio de Janeiro que estavam me apoiando e, graças a Deus, hoje... Não queria que fosse nessa época de política, porque eu não sou candidata a nada. Meu trato é junto com o animal, porque quando a gente perde um bicho é muito triste, ainda mais no trânsito. E foi por esse motivo que eu tomei a atitude de fazer o projeto Patinhas na Rua. Ainda nesta quarta-feira, dois veículos da aviação Petroíta quebraram. Um deles, que faz a linha 462 do bairro Alto Pedro Ivo e que recentemente causou um acidente no bairro devido à falta de freio, apresentou hoje problemas na embreagem do veículo. O outro faz a linha Independência via Alto da Serra e quebrou na rua Doutor Saerp em uma curva. Ambos os veículos estão com o licenciamento atrasado desde 2019. A Prefeitura de Petrópolis utilizou os recursos enviados pelo governo federal por meio da Lei Paulo Gustavo e pediu uma apuração de superávit financeiro. O objetivo da apuração é conseguir repor os recursos utilizados da Secretaria de Cultura. Petrópolis recebeu mais de R$2.300.000 pela Lei Paulo Gustavo em julho do ano passado. Já os chamamentos foram encerrados em novembro e, de acordo com o cronograma, os pagamentos deveriam ter sido iniciados neste mês. O Correio Petropolitano apurou que o pagamento das chamadas públicas 6 e 7, que deveriam ter sido pagas no último dia 3 de março, ainda não foi realizado. Com o atraso, artistas que deveriam ser contemplados pelos valores estão com os trabalhos paralisados. Questionada pelo atraso, a administração municipal respondeu que, com o fim do exercício orçamentário de 2023, existe a necessidade de apuração de superávit financeiro, de acordo com a Lei Federal 4.320, para garantir suplementação orçamentária ao Fundo de Cultura para dar continuidade das ações envolvidas com os editais da Lei Paulo Gustavo, dentro do exercício orçamentário de 2024. Ou seja, as verbas destinadas aos editais da lei foram utilizadas em outra ocasião. A Secretaria de Cultura de Petrópolis recebeu nos dias 20 e 24 de julho do ano passado mais de R$2.300.000 do governo federal por meio da Lei Paulo Gustavo. De acordo com o Conselho Municipal de Cultura, essa verba repassada seria destinada para descentralizar os projetos culturais e fomentar o setor e os produtores dos distritos. Publicados em setembro do ano passado, os editais foram abertos para agentes culturais que residissem e atuassem em Petrópolis por pelo menos 2 anos. Os chamamentos se encerram em novembro e os pagamentos deveriam começar a ser realizados a partir do dia 3 de março deste ano. No entanto, o pagamento das chamadas 3, 6 e 7 estão atrasados. Quanto aos chamamentos 2, 4 e 8, o prazo final se estendeu até esta terça-feira, dia 12 de março, mas a Prefeitura não tem previsão para disponibilizar as verbas. Em uma reunião do Conselho Municipal de Cultura, que foi realizada nesta segunda-feira, os atrasos na Lei Paulo Gustavo não estavam em pauta para serem debatidos. Questionado, não recebemos resposta por parte do Conselho. Procurado, o Ministério da Cultura informou que o prazo para a execução desses recursos foi prorrogado até o dia 31 de dezembro deste ano e que os valores não executados dentro deste período devem ser devolvidos juntamente com uma justificativa. Em fevereiro deste ano, Petrópolis registrou 96 acidentes de trânsito, de acordo com dados fornecidos pela Sala de Trauma do Hospital Santa Teresa. Os números revelam uma redução de 2% quando comparado a ocorrências registradas em janeiro deste ano. Dados divulgados pela Sala de Trauma do Hospital Santa Teresa revelam que a cidade de Petrópolis registrou 96 acidentes de trânsito no mês de fevereiro de 2024. Entre as ocorrências, os acidentes envolvendo motocicletas mais uma vez se destacaram, com 50 atendimentos a motociclistas ao longo dos 29 dias do mês. Em comparação com o mês de janeiro desse ano, houve uma leve queda de 2% no número de acidentes de trânsito, quando foram registradas 98 ocorrências. Os acidentes com carros registrados no mês de fevereiro são a metade dos acidentes registrados com motos. Foram 36 acidentes envolvendo carros. Já quando o assunto são atropelamentos, o mês de fevereiro de 2024 teve 10 registros.
Entre as vítimas atendidas, 75 estão na faixa etária de 18 e 60 anos incompletos, representando 78,12% do total de acidentes. Nessa faixa etária, os homens foram os mais afetados, com 58 ocorrências entre atropelamentos e acidentes com motocicletas e carros. A Enel Distribuição Rio está oferecendo descontos de até 50% na renegociação de dívidas. Os clientes da empresa terão até o dia 31 de março para negociar as dívidas com descontos no pagamento à vista. Por conta do Dia do Consumidor, celebrado nesta sexta-feira, dia 15 de março, a Enel Distribuição Rio iniciou uma campanha exclusiva de renegociação para seus clientes. A iniciativa tem por objetivo oferecer condições especiais para regularização de débitos e proporcionar uma oportunidade única de pagamento das contas atrasadas. A campanha estará vigente até o dia 31 de março. Para participar, é preciso que o cliente possua pelo menos uma fatura com mais de 180 dias de atraso. A campanha vai até o dia 31 de março e abrange todos os clientes que têm pelo menos uma fatura com mais de 6 meses de atraso. A oferta oferece descontos de até 50% na dívida atualizada no pagamento à vista. Os interessados em aderir à campanha podem procurar as lojas, o call center, cobradores e até mesmo o feirão Limpa Nome do Serasa. Nas lojas de atendimento da distribuidora, além do desconto, o consumidor poderá escolher o pagamento no cartão de crédito em até 21 vezes. No site da Enel, é possível visualizar as unidades que estão habilitadas para esta modalidade. A modalidade para pagamento parcelado na conta de energia permanece disponível nas condições de 10% de entrada, mais 7 parcelas com juros de 1% de financiamento. O cliente terá 50% de desconto em cima da dívida atualizada e esse saldo poderá ser parcelado em até 21 vezes no cartão de crédito, se negociado em loja. O cliente também tem a opção de fazer a negociação através da nossa central de atendimento no 0800-2800-120. A Enel Distribuição Rio atende a 66 municípios do estado do Rio de Janeiro, abrangendo 73% do território estadual, com cobertura de uma área de mais de 32 quilômetros quadrados. A região metropolitana de Niterói e São Gonçalo e os municípios de Itaboraí e Magé representam a maior concentração do total de 3 milhões de clientes atendidos pela companhia. Um estudo feito pela Secretaria de Estado de Saúde do Estado do Rio de Janeiro aponta que a região do Médio Paraíba, a primeira a apresentar cenário epidêmico para a dengue, já tem queda no número de casos. De acordo com o panorama da dengue da Secretaria de Saúde, mostra que o Rio de Janeiro segue uma tendência de alta no número de casos prováveis da doença. O estudo realizado pela Secretaria de Estado de Saúde do Rio de Janeiro indica que o estado está 10 vezes acima do limite máximo esperado de casos de dengue para esta época do ano, de acordo com uma série histórica. Apesar do aumento deste indicador, a região do Médio Paraíba, primeira a apresentar piora da situação epidemiológica, já apresenta redução no número de casos. A avaliação leva em consideração os dados registrados entre os dias 4 e 24 de fevereiro, que correspondem às semanas epidemiológicas 6 a 8. É uma tendência ainda de aumento, embora a região do Médio Paraíba ela tenha demonstrado uma tendência de queda. Mas isso porque nessa região, principalmente, os casos começaram antes, a circulação do vírus começou antes, principalmente marcando ali as duas cidades, né, Resende e Itatiaia, que já começam com uma tendência de queda. Mas a gente também tem duas regiões que se mantêm ainda com baixa transmissão, a região do Metropolitana 2 e a região Noroeste. O boletim elaborado pelo Centro de Inteligência em Saúde da Secretaria do Estado aponta que até o momento não houve uma taxa de ocupação dos leitos no período considerado. Além disso, o número de atendimentos por suspeita de dengue nas UPAs estaduais também se manteve estável. Segundo o painel Arbovirose, até esta quarta-feira, o estado do Rio de Janeiro tem mais de 117 mil casos confirmados de dengue e 38 óbitos pela doença. Temos ainda uma preocupação com a região serrana, alguns municípios pequenos, mas que estão com transmissão muito alta e que já foram, inclusive, contemplados com o apoio do Estado, da Secretaria, com equipamentos para montagem de centro de hidratação e algumas ainda aguardando a liberação dos itens para que eles consigam montar os centros de hidratação.
Segundo uma projeção feita pelos técnicos da Secretaria para as próximas semanas, a região Médio Paraíba apresenta a tendência de redução no número de casos, enquanto a Centro-Sul deve ter estabilidade. As demais regiões mantêm a curva de aumento. O panorama da dengue tem como diferencial o uso de um modelo de cálculo epidemiológico conhecido como Nowcasting, que leva em conta o atraso de inserção de dados no sistema de vigilância. Com base no modelo de análise, a Secretaria estima que mais de 27 mil novos casos devem ser registrados para o período. A Secretaria de Estado ela tem feito um apoio aos municípios, isso pactuado com os 92 municípios, de dar um apoio na implantação de serviços dos centros de hidratação. É um serviço de suporte para os municípios que têm superlotação das suas unidades. Esse serviço ele ampara o município no acolhimento dos pacientes para que eles sejam atendidos oportunamente para evitar formas graves. E você vai ver depois do intervalo. O governo do estado entrega novas viaturas para a Polícia Militar em Volta Redonda. Banco de Sangue Santa Teresa alerta sobre necessidade de doações diante do aumento dos casos de dengue. ISH Tecnologia revela que vulnerabilidade no Facebook possibilitou invasão a diversos perfis. Dom Joel Portela Amado toma posse como sexto bispo da Diocese Petrópolis. Pedágios de rodovias federais poderão ser pagos com o Pix. O Correio Petropolitano na TV volta já. Enquanto você imagina que poderia rolar desconto na conta de luz, a Alerj faz. As leis que você precisa, a Alerj faz. Baixe o aplicativo da Alerj e conheça seus direitos. Um bom jornal tem que ser direto, tem que ser direito. Não ser de esquerda ou de direita, mas direito. É ter coragem de informar a verdade e não impor a sua verdade. É respeitar a inteligência do leitor e vontade do eleitor. Correio da Manhã, um jornal que há 122 anos tem a coragem de ser direto e direito. Em uma banca perto de você. Para ter mais qualidade de vida, conte com a maior rede de academias de Petrópolis. Aqui na Corper, com uma mensalidade, você utiliza todas as unidades. Centro, Bingen, Itamaraty e Itaipaba. Com planos a partir de R$ 89,00, e a academia oferece ambientes modernos para você cuidar da sua saúde com segurança. Os espaços contam com dezenas de aparelhos de musculação, diversos equipamentos para aeróbico e funcional. Além, é claro, de profissionais qualificados e uma extensa grade de aulas coletivas, que inclui dança, bike, jump, wolf fit, step fit, entre outras. Nossas estruturas são equipadas com salas de musculação e aulas coletivas, salas de avaliação física e nutricional, vestiários e estacionamentos amplos. Venha nos fazer uma visita e surpreenda-se! Enquanto você acha que alguma coisa deveria ser feita contra o racismo, a Alerj faz. As leis que você precisa, a Alerj faz. Baixe o aplicativo da Alerj e conheça seus direitos. Não é jornalismo de direita, é jornalismo direito. Correio Petropolitano. Tudo que seu jornal não deveria ter deixado de ser. Todos os dias, em uma banca perto de você. Rio de Janeiro, atração o ano inteiro. Tem descanso, tem folia. Noite e dia, alegria. Sol e praia, diversão. No prato ou copo, a festa, o bar, museu ou do Estado do Rio de Janeiro. O banco
Banco de Sangue Santa Teresa tem feito um alerta para a necessidade da doação de sangue diante do aumento do número de casos de dengue em Petrópolis. A alta nos números de casos de dengue, não só no município de Petrópolis, mas em todo o território nacional, preocupa. E um dos perigos da doença, que pode evoluir para a dengue hemorrágica, é a necessidade de transfusões de sangue em cada vez mais nos pacientes. A gente está com atendimento de vários pacientes, né, com dengue, e o número de doação, infelizmente, não está no nível ideal do nosso estoque. Nosso estoque se encontra muito baixo e a gente está preocupado no atendimento em relação aos pacientes. Porque paciente com dengue, a dengue ela ataca principalmente as plaquetas e os pacientes eles transfundem direto plaqueta. Ainda de acordo com a Eliane, nos casos em que os pacientes precisam de transfusões de plaquetas, é necessário uma bolsa de doação para cada 10 quilos do paciente. Ou seja, um paciente que tem 70 quilos necessita de 7 bolsas de plaquetas. Já não bastasse isso, cada doador só disponibiliza por doação uma bolsa de plaqueta. Aí por isso a gente encarecidamente, né, pede a todos que estejam bem de saúde, vai no banco de sangue, faça sua doação, né, rapidinho, 5 minutinhos, enche a bolsa e você vai sair bem com a certeza que vai estar ajudando a gente a salvar até 4 vidas. Vale lembrar que uma doação pode salvar até 4 vidas. Para doar, não é necessário agendamento. Basta comparecer ao Banco de Sangue Santa Teresa, que fica na rua Dr. Paulo Hervé, número 1130, no Bingen, em Petrópolis. O Banco de Sangue funciona todos os dias, incluindo sábados, domingos e feriados, das 7 da manhã às 18 horas. No último fim de semana, a Catedral São Pedro de Alcântara foi palco da posse canônica de Dom Joel Portela Amado como o 6º bispo da Diocese de Petrópolis. A cerimônia foi marcada pela presença de dezenas de autoridades e fiéis. A cerimônia marcou a transição de Dom Gregório Paixão para a Arquidiocese de Fortaleza, dando as boas-vindas ao novo líder religioso da cidade. Na manhã do último sábado, Dom Joel Portela Amado foi empossado como 6º bispo da Diocese de Petrópolis, em uma cerimônia realizada na Catedral São Pedro de Alcântara. A nomeação do sacerdote foi anunciada pelo Vaticano no dia 31 de janeiro, após ele ter sido eleito presidente da Comissão Episcopal para a Doutrina da Fé da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. Dom Joel assumiu o cargo deixado por Dom Gregório Paixão, que recentemente se tornou arcebispo da Arquidiocese de Fortaleza. Nascido em 2 de outubro de 1954, o bispo disse que acredita que descobriu toda a paixão sacerdotal aqui em Petrópolis, quando ele já realizava trabalhos pela Igreja Católica. Durante o discurso, Dom Joel expressou alegria e ressaltou sobre a responsabilidade de assumir o papel de bispo diocesano de Petrópolis. Dom Joel tem como lema de seu episcopado Omnibus Omnia Propter Evangelium, que em português significa tudo para todos em favor do Evangelho. Foi uma alegria muito grande poder celebrar com a Diocese de Petrópolis, que tem, além do município de Petrópolis, mais 7 outros municípios. Portanto, uma igreja grande, rica, fecunda. Eu saio feliz, agradecido a Deus e com uma responsabilidade muito grande de ter que dar contas de tudo aquilo que foi manifestado como esperança, inclusive da menina ali que disse que eu vou ter que trabalhar, né? Então, obrigado, que Deus abençoe vocês. E vamos juntos. O governador do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, também compareceu à missa e demonstrou satisfação durante a posse de Dom Joel. Sou amigo do Dom Joel há quase 30 anos. Conheci Dom Joel ainda com o Padre Joel lá na Igreja Nossa Senhora da Vitória, na Barra da Tijuca. Uma pessoa que eu acompanho. Muitas ações de evangelização, como a missa na praia dia 31 de dezembro, construção de diversas igrejas. Com certeza Petrópolis ganha um bispo muito destemido, muito trabalhador, um pai acolhedor e um dos bispos mais inteligentes do Brasil hoje, ex-secretário-geral da CNBB. Acho que Petrópolis está muito bem servido de pastor e foi essa missa linda, muito dentro do que o Dom Joel gosta,
Dom Joel é alguém que gosta de coisas simples, mas com essa beleza ímpar. Eu estou muito feliz de ter participado. Também compareceram à missa o prefeito de Petrópolis, Rubens Bontempo, o vereador Ingo Rames e o deputado estadual Yuri Moura. Eu queria, em nome do povo petropolitano, desejar a Dom Joel, né, Portela Amado, né, um pastoreiro, né, maravilhoso na nossa cidade. Tenho certeza que a sua presença vai fortalecer cada vez mais os nossos laços de amizade, né, e, sobretudo, cuidar da nossa alma, né, com muita generosidade e com muita fraternidade. É muito importante receber Dom Joel com tanto carinho, com tantas pessoas aqui presentes, fiéis, representantes da política, enfim, de todo o clero e da igreja também. Então, a igreja católica é muito forte aqui no município. Dom Gregório deixou uma passagem aí histórica para todos nós, está no nosso coração. E tenho certeza que Dom Joel agora chega também para conquistar nossos corações e ser mais um bispo muito envolvente com o nosso município. O sentimento é bom de que a gente percebe que depois de tudo que a gente passou aqui nessa cidade, na pandemia, a tragédia, que é algo que ainda nos assombra, perceber que esse tipo de cerimônia em Petrópolis consegue de novo unir a todos, independente das diferenças políticas, da pluralidade das religiões, a gente ter nessas cerimônias importantes para a nossa cidade realmente a busca pela comunhão. Então estou bem feliz de estar aqui, estou bem feliz com a chegada do bispo. Para os fiéis, esse é um momento de alegria. O sentimento de amor. Amor, humildade que ele me transmitiu. Muito humilde. É muito emocionante a vinda do Dom Joel para a nossa diocese. Que ele vai ser realmente um bispo exemplar, é muito amoroso. Em sua primeira mensagem após a nomeação, o bispo Dom Joel fez um pedido humilde. Ele disse: rezem por mim. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A voz do Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. A empresa ISH Tecnologia, referência nacional em cibersegurança, revelou em um boletim detalhes sobre uma vulnerabilidade do Facebook. A intercorrência denominada Zero Click possibilitou invasores digitais a tomarem posse da conta de qualquer usuário da rede social. O processo de invasão ocorria por meio da solicitação de redefinição de senha e toda a etapa que envolvia a criação de um novo código para login no aplicativo. Entretanto, graças a um caçador de recompensas do Nepal, conhecido como Samiperial, o erro foi corrigido. A companhia ainda detalha a falha, que permitiu a tomada de contas pessoais dos usuários em uma das principais redes sociais do mundo. Basicamente, esse bug foi detectado por um caçador de recompensas do Nepal, em que basicamente ali havia uma vulnerabilidade quando você solicitava uma redefinição de uma senha, tá? E isso aconteceu no aplicativo Android, quando a pessoa desinstalava e instalava o aplicativo, acabava resultando nessa possível exploração dessa vulnerabilidade. Com o intuito de compreender e solucionar a vulnerabilidade na mídia digital, o especialista passou a estudar métodos digitais de desinstalação e reinstalação do aplicativo. Além disso, descobriu algumas características peculiares referente ao processo de redefinição de senha e suas indicações. Na ocasião, o Facebook possibilitava a criação de uma nova senha por notificação e era por meio dessa operação que a invasão de contas ocorria. Após analisar o processo de redefinição de senha, o especialista destacou que o método utilizado por invasores para atingir os usuários era simples e se baseava apenas no método de redefinição de senha por notificação. Quando você solicita para redefinir uma senha, isso é gerado seis dígitos, né, basicamente. E esses seis dígitos não tinham uma troca constante. Basicamente, era uma redefinição de senha desse código, válido por 2 horas, e isso poderia ser explorado por meio de um método de ataque de força bruta, né? Brute force, que a gente basicamente fica tentando adivinhar vários dígitos ali naquela conexão, naquela tentativa. Quando você consegue identificar qual é o código correto, você consegue concluir seu ataque de brute force.
A ISH Tecnologia destaca alguns pontos em que o usuário das redes sociais precisam se atentar, com o objetivo de evitar situações como essa. É importante prestar atenção aos sinais de uma solicitação de senha que foi indicada. Não se deve utilizar a opção de login do Facebook em outras plataformas. E é importante ativar a autenticação de dois fatores disponível na plataforma. O Ministério dos Transportes publicou no Diário Oficial uma portaria instituindo a política de incentivo à diversificação dos meios de pagamento de pedágios em rodovias federais administradas por concessionárias privadas. A medida vai entrar em vigor em 90 dias. Entre as mais informações é o repórter Gabriel Fachola. O Ministério dos Transportes anunciou na última sexta-feira uma mudança significativa para os motoristas que trafegam pelas rodovias federais do país, a possibilidade de pagar os pedágios usando o Pix, entre outros meios de pagamento semiautomáticos. A portaria número 241, publicada no Diário Oficial da União dessa sexta-feira, institui essa política de incentivo à diversificação dos métodos de pagamento em rodovias administradas por concessionárias privadas. Com a medida entrando em vigor em 90 dias, a expectativa é que o fluxo de veículos seja beneficiado com a redução das filas e a maior praticidade para os condutores. O ministro Renan Filho, dos Transportes, assinou a portaria e informou que essa medida será de extrema importância para trazer mais eficiência e agilidade para os pedágios. Com essa nova lei, será aplicado que cada praça de pedágio deve ter pelo menos um serviço, como o Pix ou débitos, de forma facilitada. Além disso, a Agência Nacional de Transportes Terrestres vai ser responsável por regulamentar as cabines por praça de pedágio, que deverão aceitar ao menos uma operação de débito, seja por cartão bancário ou aplicativos para dispositivos móveis. O governo do estado do Rio de Janeiro entregou na última terça-feira 15 novas viaturas que passam a integrar as forças de segurança de Volta Redonda, no município mais populoso do Médio Paraíba, com mais de 450 mil habitantes. Os 15 novos veículos entregues para a Corporação da Polícia Militar vão reforçar a Operação Segurança Presente e o Programa Estadual de Integração na Segurança, além da Secretaria Municipal de Ordem Pública e da Guarda Municipal. Durante o evento, foi anunciada a expansão do Plano de Segurança para vários bairros da cidade e a criação da Patrulha do Idoso, que dará proteção especial a pessoas da terceira idade. Na ação, o governador Cláudio Castro destacou os investimentos que sua gestão vem fazendo na segurança pública e destaca que os esforços têm resultado em reduções históricas nos índices de criminalidade na capital e no interior do estado. A gente está aqui mais uma vez trazendo 15 viaturas para que a gente possa melhorar cada dia mais a sua vida, para que você tenha o seu direito de ir e vir resguardado, para que você possa mandar o seu filho para a escola, para que você possa sair para trabalhar. Os dados do Instituto de Segurança Pública comprovam os avanços feitos pelo governo do estado na região. Afinal, não foram registrados mortes por agentes do estado e nem roubo de carga durante os primeiros meses de 2024, enquanto o número de prisões e apreensão de drogas cresceram com relação ao mesmo período de 2023. O prefeito de Volta Redonda, Antônio Francisco Neto, agradeceu o empenho do governador do estado do Rio para o fortalecimento da segurança no município. E o governador Cláudio Castro lembrou ainda dos investimentos do estado no 28º Batalhão de Polícia Militar de Volta Redonda, que tem garantido benefícios não só para melhorar as condições de trabalho dos policiais militares e alojamentos, mas como também para oferecer mais segurança para os moradores da cidade e de municípios vizinhos. A gente quer uma vida boa, uma vida tranquila para o cidadão desse estado. E por isso, queria parabenizar e agradecer esses homens e mulheres do Segurança Presente, da Polícia Militar, da Polícia Civil, da nossa valorosíssima Guarda Municipal e dizer que nós contamos demais com vocês. Aqui o nosso trabalho todo dia é criar condições, é dar um salário digno, é poder dar condições de trabalho dignas, mas quem faz o trabalho na rua são esses homens e mulheres da Segurança Pública.
Para ficar ainda mais informado, basta acessar o nosso site tvc16.com ou o Facebook TV Correio da Manhã, o Instagram Correio Petropolitano e o nosso YouTube TV Correio da Manhã. Além disso, você pode mandar denúncias e sugestões de reportagens para o nosso e-mail tvccorreiodamanha@gmail.com ou para o WhatsApp DDD 24 99839 8384. Segunda, a gente está de volta com muita informação e as principais notícias de Petrópolis, Nova Friburgo, Paty do Alferes, Três Rios, Teresópolis e Paraíba do Sul, que só o Correio Petropolitano na TV traz para você. Uma boa noite e um ótimo domingo. TVC, a TV do Correio da Manhã.